Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje. Hoje é quinta-feira, dia 10 do 12, e tem live para você curtir aqui no YouTube. Se faltou alguma live, deixa aí nos comentários. E também comentem qual a melhor live de hoje. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo, você não perder as notificações. Também seja membro aí no meu canal e me segue lá no Instagram. Sem mais delongas, confira agora as lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas. Diogo Nogueira, às 19h30, no app Showin, com Diogo Nogueira. Confira agora a próxima live de hoje. JQuest, a live às 20h aqui no YouTube. Comenta aí qual a melhor live de hoje. É JQuest? Você vai perder essa live? Deixa aí nos comentários. Confira a próxima. Ainda teremos a live em casa com Sesc Música. Contará com a presença e participação de Tinganá Santana às 19h aqui no YouTube. Ainda teremos a live diária de Sandro DJ às 20h aqui no YouTube. Essas são as lives que eu atualizei para vocês. Acha que faltou alguma live? Comenta aí com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Me segue no Instagram junior.pontes21 ou Junior Divulgações. Sejam muito bem-vindos, obrigado a todos e até a próxima.